to the fallen, leave me to be with the broken one last time before I go. Hold the last burning ember, let us never surrender. May we rise up to the call for the glory and the Os macacos são animais mamíferos que fazem parte do grupo dos primatas. É muito comum ouvirmos a utilização do termo para referir a todo aquele primata. Entretanto, nem todos os primatas são macacos. E, em geral, os macacos vivem em árvores nas florestas tropicais e equatoriais. Os babuínos e outras espécies costumam viver no chão, em campos ou em áreas rochosas. O macaco-aranha, que é chamado Ateles grufoi, é um primata que vive a maior parte do tempo nas árvores, lá na América Central ou na América do Sul.